Hoje, para nós é um dia de festa, o dia da cidade de Imane. Hoje comemoramos 81 anos de elevação de nível de cidade. O Conselho da Juventude Municipal de Quelimane já havia preparado uma festa com a juventude a nível da cidade de Quelimane, dia 12 de agosto. Nós adiamos a nossa festa para comemorar hoje como um dia em que celebramos 81 anos de nível de cidade de Quelimane. Primeiro, quero enaltecer, agradecer os bons serviços que o Conselho Autárquico tem vindo a fazer. Quero homenagear o excelentíssimo senhor presidente do Conselho Autárquico, Dr. Manuel de Araújo, que tem vindo a fazer muitos trabalhos na nossa cidade, melhorando as nossas vias públicas, melhorando os semáforos também, que nunca a nossa cidade pensou ter. E nenhum outro governante já passou nessa cidade e conseguiu colocar aqui os semáforos. Então, hoje é um dia em que os jovens estão aqui a comemorar, como a data em que a nossa cidade está a celebrar, mas com esta vitória do Dr. Manuel de Araújo, por seus trabalhos tem vindo a levar a cabo na nossa cidade de Quelimane. Aqui estão os jovens, como pode ver, estão aqui os jovens da cidade, não é? Estão aqui a festejar. Não tenho muita coisa a dizer, somente queremos que nossos governantes tirem das suas cabeças o tribalismo. Queremos que nossos governantes trazem soluções. Queremos que nossos governantes procurem a melhor forma de criar um emprego para jovens. Esse é o nosso problema que nós temos. Esse é o problema da juventude. Não queremos burocracia. Estamos cansados de ponderar os jovens que passam toda a vida nos bares, diminuírem um pouco de álcool aí nos bares. Não temos outra recomendação muito diferente desta. Pararem com o consumo de álcool, pararem com o consumo de droga, jovens com menores de 18 anos. Isso nós ponderamos. Nós, como Conselho da Juventude Municipal, apelamos que isso não aconteça. Também para os trabalhos que temos vindo a levar a cabo a nível do Conselho Autárquico, trabalhos de apoio, de limpeza, pedimos para os munícipes colocarem os resíduos sólidos nos lugares apropriados. Não coloquem o lixo nos lugares impróprios. Isso pode trazer problema para a nossa saúde pública. Então, aconselhamos colocar os lixos no lugar apropriado para facultar o processamento do lixo. É satisfatório, todos os jovens, como vês, todos os jovens estão felizes e não podíamos passar o dia sem que não tivéssemos esse convívio. Achamos conveniente em termos desse convívio para o dia de hoje. Esse tipo de convívio ajuda os jovens a se unirem. E na base desses convívios, nós ficamos mais fortes como jovens. Nós esperamos que as campanhas eleitorais que aí vêm, para que ainda possamos trabalhar e possamos ganhar essas eleições. Tenho essa convicção que vamos ganhar.